mundo, tudo bem com vocês? Então, hoje nos 15 dias de Ruhu, em comemoração especial à nossa sexta-feira 13, que cai bem no mês de outubro pra nós comemorar, eu vim trazer pra vocês uma maquiagem inspirada no Pennywise, mas uma versão mais trevosa, uma versão gótica. Digamos que seria isso. Eu tô olhando pra mim mesma no monitor, no visor, e eu tô muito diferente do que eu costumo estar, assim, com essa peruca, vermelha alaranjada, bem Pennywise mesmo. E o meu rosto, sei lá, eu tô muito estranha, mas eu tô gostando bastante desse resultado. Então, se você quiser saber como é que eu virei uma versão trevosa e feminina do Pennywise, apesar de eu estar mexendo com um cara de homem, é só continuar assistindo. Lembrando que, os 15 dias de Ruhu já estão acabando. Vocês não estão tristes, porque eu tô muito triste. Mas é isso, continue assistindo para ver o vídeo. Vocês estão vendo meu cabelo preso, vocês sabem o que, isso significa, né? Isso significa que hoje nós vamos à peruquinha, como eu gostaria de chamar. E todo mundo tá fazendo essa maquiagem. Eu vou ser só mais uma pessoa que tá fazendo essa maquiagem. Já fiz uma maquiagem de palhaço aqui no canal antes, mas eu queria fazer muita maquiagem do coisa, então vou fazer. Eu tô usando o meu primer de olhos comum. Eu vou pegar essa sombra vermelha da paleta da TZ Cosmetics, que eu uso ela bastante, gosto muito dela. E eu vou pegar essa paleta, essa sombra vermelha. Eu vou fazer um esfumado preto vermelho bem forte e começar a aplicar aqui na minha pálpebra. O ruim faz essa maquiagem ficar boa, entendeu? Só que eu vou puxar isso aqui bem pra cima, esse vermelho. É só uma versão, tá? Inspirada, não é igual. Porque eu também não queria fazer um bagulho igual. Tem muita gente que já tem uma cópia, uma versão mais fiel do Pennywise. Mas eu não queria fazer uma versão fiel, eu queria fazer uma versão inspirada nele. Que eu acho que é isso que dá diversão pras coisas, né? Aí eu vou pegar o pretinho dessa mesma paleta. Eu vou aplicar na minha pálpebra todinha. Ok, agora eu vou fazer a minha base, porque a partir de agora a gente vai fazer muito trabalho de pele. Então eu vou fazer a minha base. Pra isso eu vou usar a matte da Venus, que vocês já conhecem. A minha já tá começando a me bater no desespero, mesmo ela não estando nem um pouco perto de acabar. Nem preparei pele, nem nada. Essa base vai estar toda cagada. Mas eu acho que é essa a intenção, não é? Sabe, sei lá, por que a base tá parecendo mais clara? Porque ela não é clara, assim. Na vida real tá perfeita. Mas, tudo bem. E aí eu vou usar o pó HD da Luiz Anse pra assentar toda essa base aqui. Agora eu vou começar com a boca. Pra boca eu vou fazer um preto e vermelho. Então eu vou usar um pouquinho do meu... Vou usar esse pincelzinho aqui. Porque o Pennywise original tem isso aqui vermelho. Eu vou fazer preto. Por quê? Porque eu tô afim. Assim, não tem nada muito ó. É porque eu tô afim mesmo. Quero dar uma interpretação diferente às coisas. Posso? Ou nem isso eu posso mais? Hã? Hã? Mentira. Essa linha que eu fiz aqui, que não ficou muito boa, eu vou apagar, tá? Vou apagar com um pouquinho de base depois.
Ó, vou pegar aquele pincel de base que eu usei. E apagar todas as linhas em falso que eu possa ter feito. E aí eu vou pegar um batomzinho vermelho. Tinha separado um, cadê? Aqui, ó. Não, vou pegar um batom normal e depois eu passo pro líquido. E arrastar aqui na minha boca. Tem o nariz pra fazer. O nariz, obviamente, eu vou fazer vermelho. Então já vou pegar aquele mesmo lápis labial que eu tava usando e eu vou fazer aqui o nariz. O nariz ele é meio estranho, meio reto. Mas eu vou começar fazendo uma bolinha, né? Do pincel de sombra. E eu vou só assentar aqui. Com aquela mesma sombra. Eu deveria fazer o mesmo com a boca, mas ainda vou trabalhar essa boca ainda. Vou pegar aquele um pincel chanfradinho. Pegar aquele mesmo preto. E aí o que eu vou fazer? Eu vou pegar esse mesmo preto. Eu vou só puxar um pouco pra cima aqui. Assim. Que não vai aparecer muito porque eu vou estar usando uma peruca com franja, né? Mas a gente tenta. Por incrível que pareça, eu vou colocar as lentes e acabei a maquiagem. Pennywise é bem simples de fazer, tá? Tipo, é só você fazer um breguinadinho aqui e pronto, acabou. Eu resolvi fazer uma versão mais trevosa. Queria fazer algo diferente, mais a minha cara, mas com a vibe Pennywise. Então eu vou colocar lente. Lente, eu vou colocar lente branca porque eu não tenho lente amarela. Então vai ter que ser branca. E a peruca. E eu já volto pra mostrar o resultado final pra vocês, tá? Eu não usaria. Se você quiser usar cílio postiço, você pode, mas eu não vejo necessidade. Porque não vai aparecer mesmo. Então, vai ser cílio postiço mesmo. Ok, cheguei com a maquiagem finalizada, peruca e lente. Que é o que dá o pan, entendeu? Pra maquiagem. Essa peruca, na verdade, minha mãe comprou pra gente fazer o vídeo de gótica paranormal. Só que eu achei que ficaria interessante pra maquiagem de Pennywise, levando em consideração que o cabelo dele é ruivo. Então eu achei que ficaria interessante, por isso eu estou usando nessa maquiagem. Vocês estão com medo de mim? Eu tô um pouquinho com medo de mim. Não vou dizer que não. Mas tá ótimo, tô amando. Então, basicamente é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa maquiagem. Espero que de alguma forma esse vídeo tenha sido útil pra vocês. Até a próxima e tchau! Tenham um bom sonho!